5, baby. Let's go. The ocean of my mind, I wonder healing.
push me down, down.
say five, baby, let's go. E vamos para o salve do dia. O primeiro salve vai pro Miguel Antonello, do canal Miguel Antonello. Ele mandou que meu vídeo tá ótimo, valeu aí, véi. Não sei porque você parou o seu canal, seus vídeos eram muito bons. E vamos pro próximo. Então, esse daqui é o salve para o meu amigo Arthur, do canal Aviação na Veia. Depois passei no canal dele, o canal dele tá aí na descrição. E tá salvado, meu amigo. O nosso próximo salve é para o nosso amigo Vitor, que não perde nenhum vídeo do canal e sempre tá um dos primeiros a comentar no vídeo. E continua assim, véi. Obrigado por assistir meus vídeos. Até a próxima e tá salvado. Bem, vamos lá. Próximo salve para o nosso amigo André, do canal Um Belo Comissário. O canal dele vai estar aí na descrição. Passe no canal dele. Vai ter o nosso canal do grupo do WhatsApp também. Não é meu grupo, mas é do grupo do Wig Player, de um canal parceiro. E foi isso, tá salvado. E por último, o nosso amigo Guilherme, do canal Flag. Ele comentou que no último vídeo eu pulei alguns endpoints, mas é normal. Na vida real também acontece, mas tem que... Como que é o nome? Tem que... comunicar a torre antes disso, só que não tinha torre na onde que eu decolei. Então, tá salvado e até uma próxima. We'll be right back.